Se você entrou nesse vídeo esperando uma resposta concreta, o ataque ideal do Atlético é esse, cara, vou te comunicar logo que esse vídeo ele não vai te apresentar essa resposta concreta, até porque o Atlético ele não tem peças dominantes dentro das opções de ataque. Tem uma que se sobressai e se sobressai muito, e essa peça se chama Vitor Roque. Mas eu acho que tudo que cerca o Vitor Roque e até mesmo a idade hoje trava desse cara ser titular absoluto. Então, a gente vai conversar sobre as possibilidades, sobre as opções e o que o Filipão pode levar em consideração para sempre estar montando um ataque forte, seja em Campeonato Brasileiro, seja em Copa do Brasil, seja em Copa Libertadores. Porque eu acho que o grande mérito do treinador é entender contextos e entender cenários. E dentro desses contextos e dentro desses cenários, fazer as melhores escolhas possíveis. Porque um jogo contra o Goiás no Campeonato Brasileiro, ele pede um tipo de ataque. Um jogo contra o Bahia pela Copa do Brasil pede outro tipo de ataque. E um jogo contra o Fortaleza pela Copa Libertadores pede outro tipo de ataque. Um jogo fora de casa pede um tipo de ataque. Um jogo dentro de casa pede outro tipo de ataque. E eu acho que a gente precisa ter essa noção. Óbvio, definir um time titular, ou definir um time para as Copas, definir um time para a Liga, é muito importante para você ter todo o desenho, para você gerar concorrência, enfim, para milhões de fatores. Mas a gente fala que esses caras eles são absolutos, eu não gosto muito, sabe? Eu não gosto muito porque eu acho que não faz sentido. Então vem comigo, deixa like, se inscreve no canal. Vou pedir para você dar um salve também, dar uma moral para a Evolução Pisos. Você está procurando uma loja que atenda todas as suas necessidades? Evolução Pisos, essa é a loja, velho. Eles vão te ajudar em cada detalhe da sua casa, do seu escritório, do seu negócio, sabe? Com o melhor preço, com o melhor atendimento, com os melhores serviços. Então, não deixa pra depois, Evolução Pisos, a melhor loja do Paraná. Manda um salve também pra United Gym e pra KTO. Seguinte, rapaziada, vamos parar pra pensar nas opções que o Atlético ele tem pro setor ofensivo dele. Vamos tirar esse meia, vamos pensar só em atacantes. Os dois atacantes pelo lado e o atacante central. A gente tem Cirino, a gente tem Pedro Rocha, a gente tem Babi, a gente tem Rômulo, a gente tem Vitor Roque, a gente tem Pablo, a gente tem Coelho, a gente tem Canóbio, a gente tem Vitinho. Isso eu não tô esquecendo de ninguém. Então a gente tá falando de 9 nomes. Cara, 9 nomes dá pra você montar 3 ataques. E pela qualidade que o Atlético tem nessas peças, 3 ataques fortes. Então eu vou separar 3, 3 e 3 para a gente falar especificamente das brigas por posição. Começar pelo lado direito. Quem são os 3 jogadores que atuam pelo lado direito? Hoje, na minha concepção, Canóbio, Rômulo e o Cirino. Que eu acho que é o cara que se sente até mais à vontade no lado direito do que o próprio Pedro Rocha. Vou deslocar o Pedro Rocha para o lado esquerdo, ainda continua no Atlético. Enfim. Canóbio. Qual é a grande característica do Canóbio? Qual é o grande ponto forte do Canóbio? Ele é um cara que ele gera muito volume. Ele pressiona bem, ele recompõe bem, ele marca bem, ele, porra, transiciona bem. No último terço, eu ainda sinto alguma dificuldade. Apesar do jogo do Palmeiras dele ter sido muito bom nesse aspecto. Então, acho que é um cara que, taticamente, em questão de marcação, em questão de jogo sem bola, ele entrega absurdos. Mas em jogo com bola, eu ainda sinto falta um pouquinho, sabe? Então, deixa o canal separadinho aqui. Rômulo, é um jogador que eu acho que ele pressiona bem, recompõe bem, sabe? Eu acho que não tem tanto volume, tanto físico quanto o Canóbio, mas ele tem seus méritos nesse jogo sem bola. É um cara que agride a área, entra na área muito bem, fisicamente. É um cara muito forte, sabe? E é um cara que tem um faro de gol interessante. É um cara que sabe se posicionar. É um cara que vai estar ali ou para dar uma assistência ou para fazer um gol. É um cara que está acostumado a estar perto do gol, até pela sua origem de centroavante. Você deixa o Rômulo ali. E você tem o Cirino. O Cirino que historicamente é esse cara de muita velocidade, esse cara de muita explosão, esse cara de muita chegada à frente, de tirar o time lá de trás, de ser lançado num contra um e ter um contra um muito forte. E acho que ele apresenta isso em alguns jogos. Contra o Juventude apresentou isso, entrando contra o Libertad poderia ter dado uma assistência, sabe? Então assim, deixa separado aqui.
Então a gente tem três opções diferentíssimas na ponta direita. E eu acho isso foda. Eu acho importante você ter características diferentes para a mesma posição. Porque o que eu te falei, cada jogo tem uma demanda diferente. Ah, Thiago, mas dos três, qual você prefere? Cara, eu acho que cada jogo pede uma peça. Cada jogo pede uma peça. Um jogo de Libertadores, eu entraria com Canobbio, sem dúvida. Sei lá, Atlético Estudiantes, jogo na Plata. E entraria com o Canobbio, vai gerar mais competitividade, vai gerar mais volume, vai proteger melhor meu lateral direito, vai fazer uma transição de mais qualidade, sabe? Então entraria assim. Puta, jogo no Campeonato Brasileiro que a gente precisa ganhar. Talvez a melhor opção seja o Rômulo. Um cara que entra na área, um cara alto, um cara que, pô, te oferece soluções ali mais no último terço. Um cara que se entende bem com o um companheiro de ataque, pode atacar as costas do lateral, tem bom um contra um, tem certa habilidade. E, porra, o time tá perdendo, ou o time tá ganhando, vai precisar de um cara de velocidade para tirar o time lá de trás, para ir pro contra-ataque, para ir buscar essa bola e manter essa bola no ataque. Eu iria com o Cirino. Então você vê como o Atlético ele tá coberto de todas as situações, como o Atlético ele tá preparado pro que der e vier aí na temporada. Isso que a gente só falou do lado direito. Vamos falar do lado esquerdo? Lado esquerdo eu separei Pedro Rocha, Vitinho e Coelho. O Pedro Rocha, eu acho que é um cara mais posicional. Pedro Rocha é o cara que vai dominar essa bola, vai buscar um passe. Vai dominar essa bola, vai buscar um passe, vai tentar agredir o espaço. Pedro Rocha vai pegar essa bola, vai inverter o jogo. Ele não vai ser esse cara de pegar a bola e ir pra cima. O Pedro Rocha, ele foi mudando ao longo da carreira. O cara que vai buscar uma zona mais central, jogar mais atrás do centroavante como mais um segundo atacante, sabe? O Vitinho é o cara que pega a bola e é extremamente objetivo. Pega a bola, vai para cima. Não quer saber de nada e de ninguém. Pega a bola, parte para cima, vai buscar uma finalização, vai buscar uma jogada de um contra um muito forte. E ele tem a finalização como um dos seus pontos fortes. E é um ponto que decide muito o jogo. E você tem o Coelho. Coelho é um cara mais associativo. O Coelho é um cara que vai tentar mais uma tabela, vai tentar uma jogada individual. Não sei por que pegou essa fama de fominha, mas ele tem esse jogo coletivo muito forte. Tanto que no começo do trabalho do Filipão, lado esquerdo, era de muita troca ali junto ao Abner, era de muita troca junto ao Christian, sabe? Então, assim, jogadores mais parecidos, principalmente Vitinho e Coelho, mas jogadores que também cobrem situações diferentes. Putz, preciso ficar mais com a bola. Eu pensaria mais no Coelho e no Pedro Rocha. Putz, preciso buscar um gol de qualquer maneira. Aí eu iria para Coelho, principalmente para o Vitinho, pelo poder de decisão. Na teoria, o Coelho é um cara que finaliza muito bem também. Precisa recuperar essa característica que ele tinha muito forte no Bragantino, no Atlético, sabe? Cara, preciso de um jogo mais cadenciado. Aí eu pensaria no Pedro, sabe? Então, assim, é tentando entender as características do jogador e fazer com que esses jogadores se sintam importantes. Aí que vai a gestão de grupo do Filipão. Como eu falei, são nove peças na frente. Para um jogador se sentir pouco prestigiado, para um jogador se sentir irrelevante no grupo, é um estalo de dedo. Então o desafio do Filipão é o quê? Botar esses caras sempre com a moral elevada. E o jogador de futebol é um bicho difícil para levar a moral. Beleza? Então, falamos do lado esquerdo. E da centroavança, eu acho que existe a concorrência mais difícil. Porque falar de um Vitor Roque, cara, assim, pra mim o Vitor Roque ele é titular. Titular pelo lado, titular pela frente, eu não sei. Só que você tem um Pablo sendo muito importante, que é um desafogo do time. É um desafogo dentro da estratégia que o Filipão ele tem, que é essa bola longa, que é essa bola quebrada da defesa. É uma alternativa de jogo que o Filipão utiliza e utiliza bastante. Então você abrir mão do Pablo. Você expõe o Vitor Roque a uma situação que ele não se sente tão confortável, mas mesmo assim ele entrega. E o Vitor Roque, assim, é um cara que transcende. O Vitor Roque, pra mim, é um cara que transcende. É um cara que vai te entregar em qualquer circunstância. Tem habilidade, tem um contra um, tem mudança de direção, tem poder de finalização, tem poder de vencer disputa, tem posicionamento foda. Fisicamente é um cara preparado para um lance de explosão, para chegar na frente de um zagueiro. Então, assim. Talvez não seja o cara mais alto e o atacante do Filipão, ele precise de altura, mas o resto tudo o Vitor entrega, além de um potencial mental muito forte. O Pablo é um cara diferente, é um cara que já te entrega altura, é um cara que não tem tantas qualidades, mas é um cara que joga muito pro grupo,
sabe? O Pablo a todo momento está se movimentando, está buscando espaço, está buscando sair da área para gerar espaço para outra pessoa entrar na área e agredir, sabe? É um jogador muito importante por esse quesito, sustenta a bola, faz o time respirar, o time joga a bola nele, ele retorna um pouquinho, distribui o jogo, sabe? Então, acho que é uma peça muito importante para esse time também. E o Babi é uma peça que está voltando de lesão, tem todo um processo aí até o Babi ser um jogador importante novamente. Então a gente está falando de 9 jogadores. Ah, Thiago, qual é o seu ataque ideal? Cara, eu posso falar para os próximos jogos. Contra o Goiás, eu pensaria em Rômulo no lado direito, eu pensaria em Cirino do lado esquerdo e eu pensaria em Vitor Roque centralizado. Contra o Bahia, eu pensaria em Coelho, Canóbio e Pablo. Contra, sei lá, o próximo jogo do Campeonato Brasileiro é o que? Inter? Confesso que eu não lembro. Aí eu pensaria em Canóbio, já que é um jogo de muita disputa. Pensaria em Coelho, pensaria em Vitor Roque. E você vai mexendo nas pecinhas, sabe? Obviamente sem tirar uma identidade do time, mas entendendo as necessidades que o time vai ter em cada demanda. Às vezes você precisa de mais individualidade, você vai ter um Vitinho, você vai ter um Vitor Roque. Às vezes você precisa de um jogo mais coletivo. E assim você vai entendendo seu elenco. E eu quero saber de você. Qual é o seu ataque ideal? Não deixe de me responder nos comentários, não.